Fala pessoal, Carol na área trazendo mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou estar contando para vocês mais um vídeo aqui sobre um massacre que aconteceu no ano de 2005 numa escola. Então foi um inscrito aqui que pediu para estar trazendo esse caso. Então esse foi o caso escolhido de hoje. Então se você é novo por aqui e não conhece esse canal, convido você a se inscrever no canal, deixa o like, deixa o curtir, que isso é super importante. Também ativa o sininho de notificações, que sempre que eu estiver postando um vídeo novo, você vai estar recebendo uma notificação aí. E lembrando também que nós temos vídeos nas segundas, quartas e sextas, sempre às 7h30 da noite. Então vamos lá, vamos conhecer esse caso que ficou conhecido como o Massacre na Escola Red Lake. Jeffrey James Wace nasceu no dia 8 de agosto de 1988 em Minneapolis, localizado em Minnesota, nos Estados Unidos. Jeff era filho de Joanne e Darlene, que se separaram antes mesmo do menino nascer. O casal era Ojibwa. Ojibwas são um povo indígena da América do Norte. Em novembro de 1988, a família ali, os pais da Joanne, da mãe do Jeff, elas aconselham ali a mãe estar entregando ali o filho para os cuidados do pai. Então o pai pega o filho ali e ele leva ele para Red Lake, que era ali a cidade onde ele morava ali com a família. Então, quando o Jeff tinha aproximadamente ali uns 3 anos, a mãe, ela consegue, né, de volta a guarda do menino. Então, ela pega ele e eles se mudam e ele volta lá para Minnesota. Depois de bastante tempo, foi descoberto que o Jeff, ele postava em blogs e em determinado momento ali, ele chegou a afirmar que a mãe agredia e abusava dele tanto fisicamente quanto mentalmente do menino e que ela também fazia um uso excessivo de álcool. Em 1992, a mãe, a Joanne, ali, conheceu um rapaz, eles namoraram por um tempo. E esse homem ali, ele abusava do Jeff, mas mesmo assim a mãe acabou até mesmo se casando com esse homem. E em 1997, o pai do Jeff, ele acabou se suicidando. E em 1999, a mãe do Jeff, ela acabou ali sofrendo um acidente de carro que deixou ela ali com graves sequelas cerebrais. Então, o Jeff, a gente consegue perceber que na infância dele, ele passou por muita coisa e muita coisa bem grave ali, que afetou muito ali no crescimento dele. Então, quando a mãe do Jeff, ela sofreu ali o acidente, ela não tinha mais como estar cuidando dele. Então, ele ficou ali sob os cuidados dos avós e ele teve que se mudar mais uma vez, saindo ali de Minneapolis, em Minnesota, e ficando ali, se mudando mais uma vez de local. Em 2003, a mãe do Jeff, ela se recuperou ali totalmente. Ela convida então o filho a morar novamente com ela, só que ele não aceita e ele prefere ali continuar morando com os avós. Então, como a gente viu ali durante a infância e também a adolescência do Jeff, ele teve que se mudar muitas vezes. Então, ele frequentou ali diversas escolas e todas as pessoas ali que estudaram com ele, ou até mesmo os professores, diziam que ele era um menino tranquilo, que não se envolvia em muitos problemas. Mas até mesmo alguns professores falavam que ele era um pouco assim preguiçoso ali nas aulas, que ele não se esforçava muito para estar estudando ali e aprendendo. Mas ele era um menino bem tranquilo e que ele. Várias pessoas ali falaram que ele era um ótimo ouvinte. O Jeff, ele também sofreu com o bullying. Vários meninos ali na escola faziam bullying com ele, já que ele sempre estava vestido de preto. Mas como ele era um menino bem alto e bem forte, os meninos ali não chegavam a agredir ele fisicamente, mas sim com palavras. Alguns falavam que o Jeff ele era solitário, mas não era isso na verdade. Ele tinha ali alguns amigos e os amigos dele, que eram bem próximos, chegaram até a falar que se podia sim contar qualquer coisa para o Jeff. Em 2004, então, ele começou a ter problemas com depressão e até mesmo naquele ano ele chegou a ser internado porque ele tentou ali se suicidar 2 vezes. Então, ele fez ali todo um tratamento, utilizava ali medicações também para deixar a depressão dele mais estável. O Jeff, então, ele se aproximou muito ali do avô dele, que se chamava Darren. Ele era um sargento ali da polícia de Red Lake, que era a cidade na qual ele estava morando ali junto com seu avô. Também a namorada do seu avô, que se chamava Michelle.
No dia 21 de março de 2005, o Jeff estava com 16 anos e ele matou o seu avô enquanto ele ainda estava dormindo. E depois ele matou a namorada dele enquanto ela estava lhe trazendo as roupas lavadas para o quarto. O Jeff então pega as armas do avô, já que ele era um sargento ali da polícia, também pega a viatura da polícia, que também era ali do seu avô, e vai até a escola Red Lake, na qual ele já havia estudado ali. Então, quando ele chega na escola, ele entra ali e tem uma parte que tem detectores de metal e ali fica com segurança ali controlando as pessoas que entram ali dentro do prédio. Ele simplesmente já atira naquele segurança porque ele percebe que aquele rapaz ali não estava armado. Então, essa é mais uma pessoa ali que ele acaba matando. Então, ele entra dentro do prédio e ali ele começa o massacre. Ele começa, assim, a atirar em qualquer direção. Então, todas as pessoas que estavam ali no corredor e também nas salas de aula começam a ser atingidas por ele. A polícia então é chamada, ela chega até o local, até mesmo troca tiros ali com o Jeff. O Jeff, ele é atingido no braço, ali na região lombar e também na perna. Então ele percebe ali que ele não tem muita escapatória, que ele não tem para onde fugir, que a polícia ele vai acabar pegando ele. Então ele simplesmente vai até uma sala de aula e se dá um tiro ali e acaba cometendo o suicídio ali dentro de uma sala de aula, dentro da escola. O que chama atenção também é de que alguns sobreviventes ali contaram depois que o Jeff, ele sorria e acenava também para as pessoas enquanto ele atirava. Naquele dia então, além dele, da namorada do avô e o avô, ele tirou a vida de mais 7 pessoas. Uma professora, 5 alunos com idades entre 14 e 15 anos e o segurança, e ainda feriu mais 5 pessoas. De acordo ali com testemunhas, o Jeff, ele passava muito tempo ali em blogs e em sites online e ele admirava ali muito as ideias do Hitler. Foi descoberto também que a escola foi avisada de que alguém iria ali atirar na escola no dia 20 de abril, aniversário de Adolf Hitler e também o aniversário de massacre de Columbine. Essa ameaça então foi atribuída a ele depois. Outra coisa foi descoberta mais tarde, que até mesmo um outro aluno poderia estar ali envolvido no massacre. Uma semana após o massacre, Louis Jordan foi preso e acusado de conspiração para cometer assassinato com base em várias mensagens de e-mail que trocou com o Jeff, que envolviam ali planos para o massacre da escola de Red Lake. Outra coisa que chama atenção nesse caso são as controvérsias ali por causa do medicamento que o Jeff utilizava para a depressão. O Jeff, então, ele utilizava ali o medicamento Prozac para estar tratando ali a depressão. Até mesmo dizem que pouco antes ali do massacre, o médico ali que era o responsável por ele acabou aumentando a dosagem desse medicamento. Em outubro de 2004, emitiram ali um alerta sobre o uso desse medicamento que causava ali uma associação com mais pensamentos e atos de suicídio e violência. Mas na época ali, ele era o único antidepressivo aprovado para crianças e adolescentes. Então, gente, o que vocês acharam desse caso? Na verdade, a gente vê que quanto criança ali, também adolescente, ele sofreu muito e talvez ele tenha ficado ali com algumas sequelas que fizeram ele cometer ali esse terrível massacre anos depois. Lembrando também, caso você tenha aí algum caso criminal ou algum filme de terror que você queira que eu esteja comentando aqui no canal, você pode deixar aqui nos comentários que com certeza eu vou estar trazendo aqui um vídeo de um caso aí que você tenha sugerido. Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, esse foi mais um vídeo aqui no canal, durmam bem e até o próximo.